Mano, esses caras do Renegades, eles encontram os mapas, tá ligado, velho? Eles encontram os mapas, velho. O Tailu é um time que gosta. Mano, o Tailu. Sabe o que acontece? Eu vou dar a explicação, já que o Gal saiu. Não conta pro Gal, tá? Mas eu vou dar a explicação lógica do Tailu. O Tailu é um time bem Voltei. Ásia. Opa, voltou, Voltei, Gal. Tailu é voltei. muito bom. Cara, será, velho, que eu não sei, Michel. Tailu 03, velho. Venha conhecer o Feirão de Skins, uma das maiores comunidades do mundo de comércio de skins de CSGO. Acessando o link aqui embaixo, você tem acesso ao Facebook e também ao Telegram do Feirão. Ambas as comunidades são gratuitas e você consegue comercializar diretamente com a outra pessoa, garantindo assim um preço justo. Participe já! BT aqui, ó. Fala, BT, ela não quer aparecer, ó. Ela tá Dona te Val, ouvindo. Oi. tem só uma chance e todo mundo Então já tá lá aqui, tentou ó. aqui. Não deu sorte, entendeu? Vem, É ó. só apertar o botão. É só apertar o botão para abrir, para a gente tentar a sua sorte. Galera no chat tá mandando coração. Vou apertar isso aqui, ela não Mas vai tem que aparecer, ó. Olha lá. aparecer, tem que aparecer. Ó, ó, ó. Foi. Eita porra. Foi. Vamos ver se deu bom agora, ó. Vamos ver se deu bom. Bora, BT. Argentina. Ó. Meia. Ó, é o Maradona! É o É o Maradona? Maradona! Eita! É Eita! o Maradona! Amanhã, velho. Gal, Jogo, queria que você fosse apostamos um tudo carro. no jogo Sabe 7, por velho. quê? Por quê? Queria trocar sua marca, ver o seu cano, dar ré em você e, se Deus quiser, sentar no capô. Adoro carros. Adoro sua cuequinha. Eu te amo. Meu Deus, o Liminha tá de vestido. 36 meses Peraí. nessa Aí, baderna. vem cá, Liminha. Não, aí voltou o saco. Aí, Liminha. Aí prostituíram o Liminha. Que é isso aí, Liminha? Vem cá. Não, Salve, ó. Gal. 2 meses te dando e quero dar por anos e anos. Que é isso aí, Liminha? Nem chega na hype 3 assim. Boa noite, Gal. Que Quem é essa amiga cara. nova da Alert? 500%. G3 F 500%. Liminha. Olha lá pra câmera, dá um sorriso. Bem bonito. Liminha. Olha. Não tá te fazendo bem, viu, Liminha? Olha. Ficou bem vestido, né? Ficou, né? Que abalo, hein, Liminha? Nossa senhora, cara. Nossa. Salve. Tô um pouco sem voz aqui. Da puta ficar colocando ar-condicionado no 19. Eu desliguei o ar-condicionado quando eu saí. Seu cu que tava desligado. Eu desliguei sim, sei que religou. Fica dormindo com o banco da moeda pra fora. Não, sai fora, sai fora. Suado. Aí Sai quer que fora. o ar fica refrescando. É. E aí eu que tomo no meu cu. Que isso? Só a família aí assistindo. Oxi. Que isso, cara? Vazou ar no toba, né? Aí não Cara, tem água, não tem nada. é duro. A gente foi lá ver o negócio da casa. Aí a Leti falou assim na volta, né? Ela falou: amor, acha um banheiro aí porque não vai dar, né? E aí, mano, puxei ali, freio de mão praticamente lá, achei um lugar. Mano, ela não entupiu o banheiro do poço também? A Letícia é mó Ah, era ela que tava entopivaço. entupindo lá na casa de praia? A maior entopivaço da E história. eu falei, quem entupiu esse vaso foi mulher, quando estavam me acusando. Tá vendo? Sempre olham É pro porque morto, mulher né? que tem mania. Mulher tem mania de jogar o papel higiênico na privada, velho. Não, mas. É o seu Quê? leite, BT. De você não fala, não. Que você fica cagando que nem um elefante. Olha lá. Tudo certo, tudo certo. Olha. Cara, ele falou que sou o rei da noite, Gal. Ah, que isso, cara? Você é o rei da noite. Já tá aí com o vulgo Liminha, vulgo rei da noite na Suécia. Tá aí, cara. Que A beleza, galera toda Liminha. séria trabalhando. Vou mostrar o trabalho duro dos jornalistas. Vou Tá. falar inglês. Vou falar inglês para dar uma moral pros caras. The hard work of the journalist here. See everyone work really hard. Yeah?
working really hard. Yeah, look these people. We are, let's go. Journalists, really hard people. Yeah, we're working really hard. Sorry for that. Okay. Vamos lá. Que beleza, hein, Lini? Aí, ó, valorizando o trabalho do jornalista. Tá aí, cara. Tá aí, cara. Mostrando aí, a galera não fica aí de palhaçadinha, não. Tá todo mundo trabalhando, né? Parabéns, meu ejaculadinho. Obrigado. Muitos anos de vida pra você. Me lembro do seu aniversário de um aninho quando te segurei no colo. Ué. Assinado, lindinho. Então. Olha aqui, tá banido também, cara. Hoje eu não vou ficar parabéns, com Gal, dó, não, cara. Te amo. Te amo, viu? Muito obrigado. Olha. Salve, Gal. Bahia quase fazendo tua barriga chegar perto do tamanho da caixola d'água. Esse é aquela porra do se mexeu o sacola. Boltão na live do Galgal, vazou o mousepad do Salve, Boltão, Gal. Hein? Quando vamos olha, ter o filme da tribo, olha aí. Você, Lindinho, eu, BT e eu, o ator principal, Lindinho. Eu, o filme vai se chamar De Repente 34. Abraços de repente, não, tá banido, cara, tá banido. Porra, tá de brincadeira, cara. Meu amigo, olha o alação. Olha, que isso, cara? Que isso? Que isso? Meu amigo, olha os Power Ranger, que é isso? Meu Deus! Alô, Valve! Meu amigo! Que Team isso? Liquid! Alô, Valve! The fastest to ever convert the Grand Slam. 63 days, major champions in their ranks, 32K. Você sabia que quando você perde uma partida no CS é devido a uma dessas três coisas? Os adversários eram melhores que você, seu emocional estava abalado, ou você poderia ter feito mais pelo seu time. É por isso que o Guia Global vai te ensinar a ler melhor seu adversário, trabalhar seu lado emocional in-game e, claro, com aulas dos melhores pro players do Brasil, você vai chegar no tão sonhado global. Não perde tempo, acessa já, link da descrição. Esse tá aí, o pessoal me morreu. E se você pintar o meio dela... Ei! Aí é foda, hein? Porra, cara! Aí é foda, hein, cara? Porra, no meio da revelação ali, cara. No meio da revelação, sem maldade, hein, cara? Porra, aí é foda demais, cara. Do jeito que tá aí, o seu amigo morreu. Olha lá. Aí se você Olá. Pintar o meio dela... Aí é foda, hein? Eu vou morrer, cara. Aí é sim. Desce aqui também você, cara. Não. A lágrima é quando um colega só morre. Desce aqui você também. Ela, você desce aqui, cara, tiraram matou... o cara do carro. Falaram, desce aqui você também. Olha aí, hein, cara. Amigo, ai, cara. Deus fiel. Mostra a tatua Deus aí, Liminha. Mostra a tatua aí, Liminha. O pessoal tava perguntando por que que você fez um golfinho no braço, Liminha. É, golfinho é reprodução, né? Reprodutor, né? Reprodutor, golfinho. E a da mão? E a da mão? É. Lima? Da família May, né? É, tá vendo? Pô, que caligrafia boa do Playboy, hein? Ele faz ali sem molde, sem nada. Free hand. Ficou, caralho, meu, paguei, ficou parecendo o Fênix, velho. Eu gastei R$100 na tua tatuagem. Beleza, foi presente. Tá indo muito no teatro, Liminha? Não, eu tô. A voz, eu gritei tanto no meio, a voz não volta, Gal. Não volta. Tô esperando pra voltar, não volta, mas. Eu só fui uma vez com o Dedê lá no teatro. Com quem? Depois não fui mais. Com o Dedê. Que Dedê? O Device. Aí, vê se pode, Lucinha. Então, né? Encontrei ele também hoje. De novo.
Ele mora aqui. Ele quem? Né? Então ele não... O Dedê. Ah, tá aí. Ele não mora aí, mas tá aí. Não, né? Ele mora aqui, por isso que ele tá. Tá aí. Por isso que é, todo mundo já foi embora, mas o Dedê tá aí. Tá aí, tá aí. Que beleza, hein? Ó o do Pri. Salva Gal. Mando um abraço pra melhor oficina especializada em importados de Tocantins. A Palmas Turbo. Abraço. Ah, cara. Nossa, velho. Pelo menos inovou, né? Não sei se vocês viram, galera, viralizou pesado na HLTV um sueco perguntando quem era um asiático que tava com outro amigo empurrando muito e tal, que os brasileiros são foda, e a galera contou toda a história que o Fallen e o Gal empurraram o Limin, que hoje é um ano, e tipo, a galera tá em choque. Ah, é? É, muita mensagem. Olha aí, cara, que beleza, velho. O Limin é a maior representatividade da nossa comunidade. Olha aí, ele virou, cara, ele parou o colégio. Ele parou o colégio, cara. Olha. Gal, a era do medo acabou. Acabou. Não temos mais medo de ninguém. Não temos mais medo de nada, cara. Nós não temos mais medo de nada. Isso aí você falou pouco e falou a verdade, cara. Venha quem vier, velho. Né? O Last Dance é realidade, a era do medo acabou. 11 nave, 4 gambit. Eu espero que os caras estejam formando uns times bons pra ter pra trocar com nós, velho. Senão não vai ter pra trocar. Um salve pro Elvis, chegar, né? Ai, Corinthians. Não paro com nada, ninguém. Prometi isso quando comecei. É até o fim, eu tô bem. Se nunca for como pensei. Se eu falo, eu faço meu bem. Eu sou tão melhor do que imaginei. Hoje eu só procuro alguém que me faça querer.